Décadas, uma criança que não parava quieta em sala de aula era considerada levada ou até esperta. Hoje é comum que essa criança seja encaminhada a um neurologista para tratar de uma hiperatividade e pode ser que o tratamento indicado inclua um medicamento tarja preta modelador do comportamento. Provavelmente essa criança vai ficar mais calma, mas a que custo? Essa semana nosso assunto em pauta é a medicamentalização do comportamento e no programa de hoje a gente conversa sobre como isso se dá com as crianças. Nosso convidado é o pediatra e sanitarista Daniel Becker. Daniel muito obrigada pela sua presença no nosso estúdio. Um prazer estar aqui com vocês mais uma vez. Então Daniel eu queria começar trazendo uma introdução sobre o seu trabalho que é com a pediatria integral, que você me destacasse como é que é esse olhar clínico sobre a criança, como é que vocês trabalham as patologias ou as causas dessas patologias com as crianças. A ideia da pediatria integral é ampliar o olhar sobre a criança, né, incluindo na relação com a criança, e com a família, o contexto onde essa criança está inserida. Então, a gente tem que levar em consideração hoje, se a gente quer promover a saúde de uma criança, que é, digamos, o objetivo de qualquer pediatra, não tratar as doenças, mas promover a saúde. É, nós temos que levar em conta que criança é essa, a que família, a que família ela pertence, em que cidade ela mora, como é que é a casa dela, qual é a classe social, qual é a cultura dessa família, que padrão de consumo eles têm, é, uma série de, de elementos, inclusive o meio ambiente a qual essa criança tem acesso, no qual ela vai viver, né, o tempo em que ela vive, as suas perspectivas de futuro, né, nessa civilização, nessa sociedade na nação brasileira, tudo isso deve ser levado em conta. E do ponto de vista da intervenção, uma pediatra integral propõe, primeiro, uma participação maior da família, então uma discussão mais aberta com a família sobre as questões que são importantes para a criança, um trabalho com viés mais preventivo, sempre pensando no futuro, na saúde, e quando se fala em tratamento, a gente busca ampliar as opções terapêuticas, então... Não se restringir à medicina convencional, sim, praticar a medicina convencional quando apropriado, então usar antibióticos ou anti-inflamatórios nos momentos em que eles são realmente necessários, mas também é, abrir o arco de opções utilizando medica, é, é, terapias alternativas reconhecidas, como a homeopatia, florais, acupuntura, a participação de outros profissionais, como psicomotricistas psicólogos, fonoaudiólogos, enfim, profissionais também de, de profissões extremamente importantes para a saúde da criança, que muitas vezes são um pouco é, convocados a participar de momentos, por exemplo, questões é, muitas vezes é, de postura, de caminhar, de posição de pés. Muito frequentemente são encaminhados a ortopedista e acaba, claro, né? o ortopedista tem um viés cirúrgico, ele foi formado. Deixa eu até trazer então esse caso, desculpa, para a nossa temática aqui. Então, uma criança que tem uma questão psicológica, por exemplo, dificilmente numa, na, na pediatria convencional vai se sugerir um acompanhamento de um psicólogo ou até vai se indicar um psiquiatra em vez de um psicólogo? Não, em alguns não diria, casos. eu não diria que dificilmente. Numa pediatria bem feita, o pediatra muitas vezes vai acionar. O, o psicólogo, né? A gente costuma dizer, inclusive, que a pediatria é, integral nada mais é do que uma pediatria bem feita com algumas características, digamos um olhar assim, mais de amplo, né? ampliação de escopo, de olhar e de terapêutica. Agora, doutor Daniel, o que, que se <laughs> aprende na academia e o que, que isso tem a ver com a medicamentalização do comportamento infantil hoje? Essa é uma questão importantíssima. Né? Na formação do médico, desde a formação do médico é, existe uma influência enorme da indústria farmacêutica. Né? A indústria farmacêutica é um ator que não pode ficar de fora nessa discussão, obviamente. Né? Estamos falando de medicamentalização. É, o medicamento ele é um elemento fundamental da relação entre médico e paciente, do processo saúde-doença. Mas ele nos nossos tempos, digamos assim, no nosso paradigma de funcionamento da área médica, ele virou único, né? praticamente. Então, os médicos são muito treinados a trabalhar com medicamentos e pouquíssimo treinados a trabalhar justamente com a escuta, com o um olhar Anandese, né? mais, passivo. É, mais passivo, um pouquinho mais receptivo, com o diálogo como ferramenta de trabalho. Com proposições que não sejam necessariamente eh, medicamentosas, que tenham um viés mais comportamental, que questionem a família né, naquilo que ah, a família está produzindo de eh, patologia para essa criança. E que questionem a sociedade, naquilo que a sociedade está produzindo. Essa sim, a família individualmente a gente não pode nem culpabilizar, porque a família muitas vezes ela é tá vítima. Ela está dentro da sociedade, da sociedade e ela também. Ela é vítima das práticas sociais. Agora, a sociedade, sim, a gente pode questionar arduamente naquilo que ela impõe à criança como é, elementos é, que vão empurrá-la na direção de uma perda de saúde. Agora, uma questão que também que é interessante que se coloca na homeopatia principalmente é a capacidade do organismo por si só se restabelecer e até se fortalecer ou seja a medicamentalização também vai enfraquecendo essa possibilidade do organismo isso hoje está ficando também muito defasado e isso tem a ver com a falta de tempo e a pressa e a falta do diálogo que, que onde é que essas questões estão envolvidas aí isso também é uma questão importante é, eu diria que qualquer terapia alternativa que, digamos assim, é, oferece um, uma, uma, um olhar um pouquinho diferente da medicina convencional, que é muito baseada na relação através do medicamento, ela, ela trabalha com esse, com esse olhar né, de favorecer no, na pessoa, no caso na criança, a sua capacidade de autocura, de recuperação da saúde. A homeopatia, especialmente, tem esse, esse viés e outros, outras terapias alternativas também. É, a criança, especialmente mais do que o adulto, ela é fortíssima. A gente já vê um bebê, acha que aquilo ali é tão, uma coisa tão frágilzinha. No entanto, o, o bebê, a criança pequena, tem uma energia de vida enorme e uma capacidade de recuperação que é muitas vezes surpreendente para nós médicos. Estão muito mais é. conectados com. com... Com a origem da vida, com, com a, com a força vital. A gente, né? Né? Com a força vital que nós todos reconhecemos. Ninguém precisa de provas científicas da existência dessa energia vital. Né? E é, a medicalização, ela muitas vezes impede que a criança utilize esses recursos. E veja bem, quando nós conseguimos acessar esses recursos uma vez na vida, a gente vai descobrindo o um caminho para eles. Então, os outros acessos vão ser mais fáceis. Então, isso é uma, claro, não é nada científico o que eu vou falar. Mas eu acredito que quando a gente permite que uma criança saia de um quadro febril, que na verdade na maioria das vezes é viral, sem que a gente tenha que impor a ela antibióticos, na maioria das vezes, desnecessariamente, quando a gente permite que ela consiga se recuperar por conta própria, e ela pode, sem correr maiores riscos, a gente está oferecendo a ela a chance de acessar essa fonte de energia vital que ela tem, que promove a sua saúde. E está promovendo a sua autonomia no sentido de também recuperar a sua saúde por conta própria. Isso é fundamental. Para o doutor Daniel, como é que está a disseminação dos medicamentos, sobretudo os medicamentos voltados para o comportamento infantil hoje? Em que pé tá isso nesse momento? Está exagerado? Porque a impressão que eu tenho é que tá, tem, tem um certo exagero. Como Mas... eu disse no início do programa... É, é mais fácil acalmar uma criança com medicamento? Não Eu acho que nós perdemos completamente o controle nessa questão. Né? É, eu diria que a, a medicalização da infância era um dos sintomas mais graves da deterioração social dos tempos em que a gente vive. É, já é impressionante a deterioração,, perdão, a medicalização do adulto né? pela primeira vez na história, a gente tem uma epidemia de doença mental, uma epidemia de doença, no caso de doença mental, que é absolutamente paralela ao aumento de medicamentos. Então, pela primeira vez na história, quanto mais medicamentos você tem disponíveis e quanto produz mais medicamentos... doença para o medicamento, não o contrário. Exatamente, né? a gente é exatamente o que está acontecendo na psiquiatria. Nós temos cada vez mais medicamentos disponíveis, cada vez mais prescrições e, portanto, cada vez mais doentes. Quer dizer, os medicamentos estão produzindo doentes, então, nós estamos encontrando doentes para adequar a este remédios. Olha o absurdo que isso representa. Esse é um conluio entre a psiquiatria e a indústria farmacêutica que é sem precedentes na história. Os psiquiatras, que eram há 30 anos atrás uma, uma especialidade pouco prestigiosa, ah, o psiquiatra é aquele que, que conversa só com o paciente, a única coisa que ele pode fazer é, é tratar. Como papoterapia, né? era o que, a palavra corrente. assim, o psiquiatra era uma especialidade desprestigiada. Hoje em dia, eles são os darlings da indústria farmacêutica. Né? Há poucos anos atrás, um, um grande executivo de uma indústria farmacêutica falou que nós realmente vamos ficar bilionários quando nós inventarmos remédios para pessoas saudáveis. É o que está acontecendo. Né? Pessoas saudáveis que têm afetos. É, sintomas normais de tristeza, ou de euforia, ou de angústias, hoje em dia são classificados, né? hoje a psiquiatria conseguiu criar classificações através dos DSMs, dos códigos que eles, que eles foram elaborando, cada vez mais sofisticados, cada vez mais divididos, cada vez mais... Ou seja, até cada classificação... vez mais mercado. Né? Exatamente, você... tem uma classificação, uma, um distúrbio de conduta, ou uma personalidade assim, assim, com cinco critérios você diagnostica aquilo e para cada variante você tem um medicamento proposto, ou vários medicamentos propostos. Não, eu não posso. A gente não pode afirmar que esses medicamentos não façam efeito, que eles não sejam importantes em muitas situações, que eles salvem vidas em muitas situações, mas é óbvio que o, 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 o abuso deles é um fato e que esse abuso está. Produzindo grandes problemas na nossa sociedade e vai produzir cada vez mais. Eu tenho um relato pessoal <coughs> desse tipo para fazer, Eu vou fazer no próximo bloco. A gente faz um rápido intervalo, mas volta já, não sai daí. Estamos de volta conversando sobre a medicamentalização do comportamento infantil. Com a gente no estúdio o pediatra e sanitarista Daniel Becker. Doutor Daniel, eu queria contar que rapidamente um caso pessoal. Eu tenho um filho de 13 anos quando ele tinha seis meses, um ano ele não dormia. Ele foi dormir só com um ano e meio. E eu já desesperada que não dormir e querendo que ele se acalmasse porque ele era super agitado e tal. Acabei ouvindo alguns conselhos. e levei ele no neurologista. E o neurologista passou um um, um tarja preta. Assim. E quando eu fui ler a bula, eu falei: caramba, ele vai ficar tapado, né Top, é, dopado, vai ficar horrível. assim Então eu falei: não, não vou dar de jeito nenhum. Que idade ele tinha? Ele tinha seis meses. Ele ia tomar um, um remedinho tarja preta. É muito comum esse tipo de, de sugestão dos médicos e é muito comum também os pais, nesse primeiro momento de exaustão, irem buscar também um caminho facilitado porque precisam dormir, porque precisam. Ter um momento de, paz, de, de tranquilidade com um bebê pequeno? Olha, a sua história é radical. Viu? Minha história é radical. É radical. Né? Eu é, trabalho muito com isso, a homeopatia, os florais e, e a própria condução do trabalho com as famílias faz com que eu receba muitas crianças com distúrbio do sono. E eu, pouquíssimas vezes, ouvi é, medicamentos de tarde quer preta, psic, psicotrópicos, sendo prescritos para bebês. Isso é raríssimo graças a Deus, né? Isso denota o grau de deformidade que nós chegamos, né? É óbvio que um bebê quando não dorme, se fosse para prescrever um remédio desse tipo, teria que ser submetido a uma série de exames, exames super né? detalhados não, para exame ver nenhum foi feito. que tipo de patologia seria essa. Mas é óbvio que 99% dos distúrbios de, de sono do, da criança, do bebê em especial, são apenas comportamentais e, e, e facilmente tratados através de modificações de, de rotina, de e proposições. E também, né? Se a mãe não estiver muito tranquila naquele momento e, de repente, a, a situação do momento social não for adequada também, isso é, claro, não interfere só isso. no bebê, né? a gente, Olha só a, a coisa de abrir o olhar. Que tempos nós estamos vivendo? Nós estamos vivendo um momento onde o tempo perdeu completamente suas fronteiras, onde você pode comprar um carro num domingo de madrugada, onde você pode estar no Japão andando pelas ruas de Manhattan hoje e agora, e onde seu filho pode assistir é, desenho animado às três da manhã. Quando eu era pequeno, o desenho animado era assim de, de, de 8 às 9 da, da manhã. Tudo, e de né? 4 às 5. A gente perdeu Nosso os limites. Do tempo. o relógio biológico está. Exatamente, escondido, nós, né? nós vivemos no mundo 24 horas, tem sempre coisas ligadas acontecendo hoje em dia dentro da nossa casa. Tem então, é óbvio que isso afeta a vida das famílias, os, os horários de trabalho perdendo os limites. Os pais chegam em casa às 10 da noite, eu canso de ver. Crianças que ficam, vão dormir às 11 da noite com um ano de idade, porque o pai quer ver aquela criança, quando chega o trabalho, uma Sim. mãe. Então é óbvio que isso corrompe completamente as rotinas. O, o, a tradição de se dormir com um pôr-do-sol e acordar com o nascer do sol, da tá morte enterrada é. nas necessidades. Não, é, mais né? natural. é Por isso que aquela criança que acabou de nascer, que ainda está vinculada a essa raiz, ela ainda E mesmo ainda assim, consegue ela já sofre melhor. as influências desse. Dessa, dessa maluquice urbana que a gente vive. Agora, doutor Daniel, eu lembro que na época eu li a bula e o que foi determinante para mim foi que eu vi lá que até alterações neurológicas, que ele teria. O comportamento dele seria moldado. Eu falei é assim, claro. gente, realmente isso é irreversível. O que, que se dá com a utilização é. desses medicamentos e até aonde isso é irreversível? Ele é irreversível na medida em que ele vai provocar alterações de comportamento, de relações neuronais numa criança? cujo cérebro tem informação. Isso é gravíssimo, gravíssimo. Você prescreve um medicamento é, psicotrópico para um bebê, você vai alterar completamente as relações naturais que se criam entre neurônios, criação de novas sinapses, circulação e interação de neurotransmissores. Um cérebro informação. Um cérebro absolutamente não. informação. Você vai interferir de uma forma absolutamente desconhecida. Na formação natural, neurológica de um ser humano. Isso é, é um é uma coisa, sei lá, não tem nem palavras para definir o grotesco que isso representa. Agora, A não ser em casos estritamente indicadíssimos e muito raros. Muito raros. Certamente não Que o caso geralmente de Sofia. são problemas que já vêm da gestação e são problemas de fato, né? É problemas genéticos, problemas gravíssimos, de doença estruturada. Aí sim, talvez você pudesse pensar nisso. Bom, eu fui fazer essa essa procura por conta das minhas noites de sono, que eu não conseguia dormir, já estava exausta. Mas, assim, existem outros comportamentos que levam os pais a procurarem esse tipo de ajuda. Hoje, o que, que incomoda mais aos pais e o que, que deixa é, o que que faz com que essa procura seja mais necessária? Que tipo de angústia estão vivendo os pais modernos? Certamente. E, e essa é uma questão muito profunda, muito ampla que merece ser olhada com muito cuidado. O, o medicamento mais, mais prescrito hoje para crianças do ponto de vista da saúde mental, obviamente, é o metilfenidato, a famosa ou infamosa Ritalina, né? é, cujo, cuja prescrição aumentou nos Estados Unidos 500% em 20 anos. Os Estados Nossa. Unidos consome coisa de 80% da Ritalina no mundo. No Brasil, ela aumentou mil vezes. Nós estamos seguindo exatamente esse mesmo caminho. Mil vezes em um período que eu não consegui determinar, mas provavelmente em torno de 10 anos. É uma loucura o que está acontecendo. É como se uma doença estivesse aumentando mil vezes. É claro que isso é impossível, a percepção dela. E que doença é essa? A famosa, também já conhecida popularmente, transtorno do déficit de atenção e hiperatividade. São crianças que 90 têm. 90% hoje são diagnosticadas com isso, né? é. com, com esse problema. E não, não se passa pela cabeça, por exemplo, que a criança não passa mais o dia inteiro brincando na rua e que ela tem uma energia ali presa, Exatamente. Né? Então vamos ver que, quais são as condições que geram esse diagnóstico e esse tratamento. Sim, fazendo já de saída uma ressalva muito importante, que existem crianças que efetivamente têm um distúrbio de comportamento grave. Importante, que criam problemas enormes para a família, para elas mesmas, para a sociedade, para as escolas e que, em casos específicos, devem ser tratados. É óbvio que existe diagnóstico apropriado e tratamento apropriado. Sim. O que nós estamos discutindo aqui é o abuso, o excesso e a, o, o, a inapropriedade, os tratamentos inapropriados. Né? Fazendo de sair dessa ressalva que, claro, que existem casos. Certamente estão nos assistindo muitos pais que são extremamente gratos aos médicos e aos remédios que, que salvaram a sua convivência familiar e, e, e a vida social do seu filho. Tem casos realmente em que esses medicamentos são importantes. Agora, a gente, tentando entender né, o contexto, mais uma vez, dessa hiperprescrição. O medicamento o que, que ele faz? Ele atua no cérebro. Excitando certas áreas do cérebro, ele é um excitante, ele é um derivado da anfetamina, uhum. que, que, portanto, é um derivado também da cocaína, dos remédios excitantes, do, do, do grupo de drogas excitantes é, do sistema nervoso central. Só que ele excita certas áreas do cérebro e faz com que a criança seja mais concentrada, mais focada e menos Disperso. hiperativa, menos. É, a, a, Desconcentrada, correndo atrás das coisas, né? menos impulsiva também, então menos reativa, com menos violência, é, resultando numa criança mais calma, mais focada, mais é, obediente e etc. Né? O que, é que nós estamos propondo a essas crianças hoje, aos nossos filhos? Crianças de 7 a 12 anos assistem. Cinco horas de televisão por dia no Brasil. O Brasil acabou de bater o recorde de, de, e de televisão. E outras cinco no computador, né? Então... <laughs> é. E outras três no videogame. E na escola. Então, na verdade, verdade é... imagina, são três ou quatro horas de escola e cinco de, de televisão, computador, etc. Então, você, você tem que nossos filhos estão sendo educados por publicitários, não é por professores. É muito grave isso. Então, uma criança de cinco... De, de 3 a 7 anos ela assiste 12 comerciais de comida por dia e de 7 a 12 anos 21 comerciais de comida por dia. Que comidas são essas? Fast food, é, sucrilhos e companhia limitada, salgadinhos e refrigerantes. Né? Fora o que ela assiste junto com os pais de propaganda de cerveja, né, que passa a qualquer hora na televisão. A programação está totalmente inadequada. Nenhuma, né? nenhuma restrição à propaganda de bebidas alcoólicas. Né? cerveja patrocinando é, futebol, eventos, esportivos, eventos esportivos, carnaval, etc., direto. Agora, né? doutor Daniel, deixa eu te fazer uma pergunta aqui sobre, <coughs> trazendo essa questão da psicologia para a nossa temática, vamos pensar em Freud como no, no século passado, trazendo mais conhecimento sobre a depressão, sobre a tristeza, enfim. Em que, em que medida esse conhecimento da psicologia também trouxe uma supervalorização da tristeza e das sensações negativas e de que forma isso facilita também a inclusão desse tipo de medicamento para o tratamento de questões que, nos séculos anteriores, eram naturais e estavam ali na vida do ser humano naturalmente. Eu não acredito que a psicanálise, especificamente, o olhar do Freud e dos seus seguidores tenha sido muito é importante em contribuir para essa esse excesso de essa negatividade do olhar sobre os sentimentos e a psicanálise ela busca explicar analisar entender a gênese de sentimentos a relação do homem com o mundo além de é, ampliar o olhar também para questões sociais filosóficas muito interessantes. Eu não sou psicanalista conheço pouco a psicanálise mas o que eu acho que houve foi é, nos últimos anos uma, um avanço enorme, da psiquiatria, a psiquiatria era baseada na psicanálise até poucos anos atrás. A intervenção principal do psiquiatra era através da psicanálise, o olhar dele era psicanalítico e a sua intervenção também. Nos últimos anos, o que vem crescendo é a, a medicalização da psiquiatria. Você tem é, uma, uma um olhar absolutamente fechado para o momento presente, né? desconsiderando a história desse paciente, considerando suas suas vivências, desconsiderando o contexto em que ele vive, muitas vezes, é claro que estou falando de não podemos generalizar. E você dá um medicamento para o que acontece com aquela pessoa naquele momento? Né? Para o efeito, não para para causa. Visando né? um efeito uma melhora imediata e muito pouco, muito menos é, tentar trabalhar as causas desse mal estar. É claro que muitas vezes você precisa até trabalhar a depressão medicamentosamente para poder fazer com que a pessoa consiga retomar. retomar, reagir, analisar e daí partir para uma melhora pessoal. Mas no caso da criança, é óbvio que você dá um remédio que acalma, deixa a criança calminha, quietinha e focada. Agrada a todo mundo, agrada aos pais, agrada a escola, agrada aos médicos e agrada principalmente à indústria farmacêutica. Tem que ser muito cuidadoso com isso, né, doutor Daniel? Muito, muito. Olha, muito obrigada pela sua participação no nosso programa, doutor Daniel. Foi um prazer recebê-lo de novo com a gente. Mais uma vez, para mim, também uma satisfação estar aqui, nesse papo informal e agradável, sobre um assunto tão relevante. Um assunto que rende, né? Vários. Mais momentos. três programas, pelo menos. Muito obrigada. Obrigada a você que acompanhou a sala de convidados em entrevista. Se você quiser rever ou gravar esse programa, entre no nosso site canal.saude.fiocruz.br. Se preferir fazer um comentário, nosso e-mail é canal@fiocruz.br. Amanhã a gente conversa sobre quem ganha com a medicamentalização do comportamento e quem vai vir no nosso estúdio é a socióloga e doutora em saúde coletiva Marilene Cabral do Nascimento. A gente se vê amanhã até lá.